Bom dia, gente! Tudo bem com vocês? Hoje eu tô bem animada porque vamos fazer a compra do mês. E olha quem tá aqui em casa. Cafezinho, ovinho mexido, só de boa. Acabei de tomar banho, agora já vou ir fazer minha compra do mês. Tô levando meu caderninho, que vocês viram que eu marquei, né? O que tá faltando, na verdade, vou mudar tudo a alimentação de casa, então vai ser um pouquinho diferente dessa vez, né? Deixa eu pegar minha bolsa aqui. Pus um óculos no meu cabelo, esse óculos é do Leandro. Eu coloquei porque o cabelo tá molhado, tá vendo? Aí fica tudo no rosto, né? E eu não gosto muito, não. Então, já tô aqui com meu caderninho e vamos à compra. Olha, estamos chegando já no mercado para fazer compra. Mostra, Leandro, a lista. Leandro que vai ir marcando o que tem que pegar, o que não, né, Leandro? Uhum. Já estamos chegando aqui. Faz um caderninho grande. Esse aí, acho que é melhor. Daqui. Agora vamos lá na conta que eu tô devendo pra mãe. Se eu devo pra mãe e levar um. Ih, na conta prêmio, não tem Venturelli? 3. Peraí, deixa eu ver as frutas agora. Eu vou escolher uma fruta que eu vou levar. Tomate, que é barato. Tem gelatina sem sabor aqui, mas eu vou comprar lá no outro mercado. Então aqui tá meus produtos de limpeza. Ali tá as coisas que nós pegamos no carrinho, ó. E daí vamos no outro mercado agora pra gente comprar lá. Né, Leandro? Chegamos no nosso último mercado, olha que já tá meu cabelo tudo bagunçado. O Estevão tá ali, ó. E o Leandro tá aqui. Né, Leandrinho? Agora vou fazer minha última compra já aqui pra ir embora. Comprei desinfetante, foi no outro mercado, agora vou comprar comida aqui, que é mais barato. Gente, consegui ir mais barato que o outro ainda, ó. O prêmio tá 17, o Venturelli tá 14. Esse aqui, Estevão, vou pegar um. Vou pegar um. Não, é pra nós esse aí agora. O que é isso? Farinha? Trigo? Isso daí é farinha de trigo? Uhum. Eu já tá marcado. Marcou? Então tá bom. Leandro que tá olhando ali o que a gente já tá comprando, o que não. Né, Leandrinho? Aham. Uhum.
não comprou arroz. Tem muito lá em casa? Tem. Uhum. Feijão. Ah, feijão sim, tem que comprar. Feijão R$5,99. Quanto que tá aquele ali? R$6,49. Não, pegar desse aqui mesmo. R$5,99 tá bonito. Esse aqui ó, tá bem branquinho. Quantos? Chega a 4. Assim não, né? Aí só. Ai, eu queria uma panela que ela tenha. Ai, pra poder fazer. Que ela tenha? Que ela conseguisse fazer a comida básica. A vaca. Por quê? É. Conseguisse fazer a comida a vapor? Tá de pressão. Não. Acho que até esse aqui dava. Não sei quanto custa. Olha, esse aqui dava por dentro de uma panela e tampar, ó. Fica vapor. Né? Deixa eu ver quanto que é. A parte aqui que é o que a gente pode comer. Ah, aquilo ali é. Que ruim, tem gosto. Pepino. Onde tem pepino, talvez? Anoiteceu, pode ver que a imagem fica meio ofuscadinha, meu celular não é tão bom para imagem à noite, mas eu tenho que filmar o restante da minha compra agora para vocês, porque eu preciso guardar as carnes, né? Senão vai estragar. A minha compra ficou em R$650. Pela quantidade de coisa que eu comprei, eu achei que ficou meio, sei lá, né? As coisas estão muito caras, né? Mas eu tive que comprar muito produto de limpeza, porque dessa vez estava acabando os meus. E carne também comprei bastante. Então, vou mostrar o que eu comprei pra vocês, tá bom? A compra foi isso que eu comprei, olha. E a carne está aqui. Então, vamos começar pelas carnes. Eu comprei 2 quilos de carne moída, só que tá separada em 1 quilo. Comprei 2 quilos de bisteca de porco, que as crianças gostam. Comprei 2 quilos de linguiça dessas caseiras. E comprei 3 quilos de peito de frango. Essas foram a carne que eu comprei. E, gente, eu tinha explicado pra vocês que eu ia entrar na reeducação alimentar das crianças, né? E eu vi um comentário de uma seguidora minha que eu achei muito legal e eu gostei de fazer porque as crianças se empolgam muito no dia da compra, né? E eu fiquei com muita dó, tipo, chega lá e compra nada do que eles querem, do que eles gostam. Então, eu fiz igual ela, deixei eles escolherem alguma coisa que eles gostam e eles escolheram, então eu trouxe na compra uma coisa só, tá? Tipo assim, uma coisa que eles vão comer hoje. Aí o resto do mês não vai ter. Eu achei bem legal o lado dela, gostei, ó. Um beijão, querida, por dar essa ideia. Levei tua ideia pra frente e fiz isso. Então, vou mostrar o que as crianças pediram de coisas que não poderiam comer durante o mês inteiro, mas eles pegaram pra comer em um dia, tá bom? Então, vou mostrar pra vocês o que eu comprei disso, que não é da minha compra do mês, que eu vou dizer assim, né? Porque o que a compra do mês é pra todos os dias. Vou mostrar o que eles quiseram. A Teve escolheu essa batata aqui, que custou R$9,50, tá? O Estevam escolheu essa batata. Peguei uma bandeja de iogurte para dividir entre os dois. Vai ser 3 de cada um. E o Leandro pegou essa batata aqui. Essas foram as coisas que eu deixei eles escolherem para comer, tá? Foi essas 3 coisas aqui. E veio também essa bolacha. Porque o Estevam ama essa bolacha e eu não teria como deixar de comprar. Porque todo mês ele gosta de comprar essa bolacha. Então, olha, gente, de coisas, vamos dizer assim, industrializada, né? Que fala assim que não pode criança estar comendo. Que eu comprei foi isso aqui, tá bom? Agora eu vou mostrar a minha compra.
Pode notar na minha mesa que não tem óleo. Não comprei óleo, gente. Por quê? Porque eu comprei banha, tá? Eu vou usar banha só pra fazer a comida, então não vou usar óleo mais. As carnes não serão mais fritas. Então, usei a banha. Em vez da margarina, eu comprei a manteiga. Gente, essa manteiga é deliciosa. Eu já tenho um potinho dela que eu comprei e comprei de novo, porque é muito bom. Comprei esse desafiador de batata, que a Nai tinha um, que é muito bom, que descasca bem pouquinho, não fica tirando a polpa, né? Então, eu comprei um pra mim também. Comprei esse pão integral, gente, que eu gosto de comer esse pão. As minhas crianças não gostam, tá? Então, o que que eu faço? Pra eles, eu comprei o trigo, que eu comprei da marca Venturelli, porque eu gosto desse trigo, que eu faço pão caseiro, tá, gente? Isso aqui eu posso continuar fazendo pão caseiro normalmente, o médico disse. Eu falando de médico, gente, eu sou aquela mãe, assim, que... Sabe quando você coloca uma coisa na cabeça que o Leandro tá engordando, que você precisa passar por uma reeducação alimentar? Pois é, eu levei ele num pediatra, tá? Por isso que eu tô falando, o médico disse que sim, ele pode continuar com as comidas normal caseira, pode comer o pão caseiro, mas não é pra comer mais bobeiras, né, gente? Miojo, salgadinho, essas coisas, até que eu comprei um, né? Mas isso eles comiam muito, então não pode mais comer. O leite também passou pra semi-desnatado, não é mais o leite integral, não pode. E... ele mandou, pode tomar chá, que eles gostam bastante, né? Vão ter que tomar chá. Pode adoçar com açúcar mesmo, mais pouquinho, mas é pra adoçar com açúcar. Não precisa de adocil, não precisa de açúcar mascavo, não. Açúcar normal, ele falou. O que que aconteceu? O Leandro tem que continuar com o peso dele, porque agora ele vai crescer. Então, a hora que ele crescer, esse peso vai se retribuir no corpo dele. Ele não pode ganhar mais peso. Então, ele tem que ser equilibrado na comida nisso, né? E então a comida que vai ser para ele já vai ser pro Estevão. E o Estevão tá saudável, né, gente? Ele é magrinho, só vai comer para poder se alimentar melhor. E olha, faz uma semana que eu tô na reeducação alimentar, o Leandro continua com o peso normal e o Estevão ganhou 1 quilo. Para você ver como vale a pena ficar fazendo almoço, janta, café da manhã e café à tarde, né? Isso foi muito bom. Então vou continuar agora com a minha compra. Aí comprei 4 pacotes de feijão. Comprei um pacotinho de tapioca, porque eu já tinha um em casa. Comprei um café. Comprei um arroz desse pequeno, gente, porque ainda tem arroz em casa também. Um açúcar só. Fermento de pão. Ah, outra coisa. Ah, comprei também esse iogurte, que ele é zero, que pode as crianças tomar daí também, às vezes, às 4 horas da tarde. Comprei. É, o Leandro quis isso aqui também, né, gente? Que isso aqui não é pra comprar, porque tem conservante, mas... aí, só um, né? Vai nessa, só um e vai aumentando, né? É, o meu café comprei também. É, ovos, gente, pra fazer a tapioca. Comprei sardinha, porque esse aqui o doutor falou que é bom dar também pras crianças. Não sei se é... pode ser enlatado, mas eu comprei essa daqui. É, o milho também. Esse milho, gente, eu acho que não é muito bom dar, né? Porque deve ter conservante, mas... vamos dizer, comprei, né? Não sei se pode ou não. Vocês me escrevem aí, gente, se pode tá usando esse tipo de coisa, porque eu não sei muito bem, sabe? Aí, comprei umas tomate, os leite eu comprei desse aqui, que é semi-desnatado, ó, que foi o que o médico pediu pra comprar. E daí as verduras, né, gente? Comprei vagem, comprei tomate, comprei brócolis, comprei batata doce, comprei jiló. Eu amo jiló. E comprei batata. Agora vocês vão ver isso aqui. Isso aqui, ó. Isso aqui, gente, é uma sobremesa que eu vou fazer, tá? Eu vou ter uma visita e eu vou fazer uma sobremesa. Por que que eu vou fazer a sobremesa? Porque quando eu vou na casa deles, eu sou muito bem recebida. E eu tenho que tratar da mesma forma, né? Então, eu comprei e vou fazer uma sobremesa com isso daqui. Ah, gente, eu quis experimentar esse maciante. Alguém de vocês já usou? Fica o cheirinho bom na roupa? Eu comprei porque tava bem barato, daí eu comprei ele. E esse homo aqui também, eu gosto do girassol, mas eu comprei ele porque diz que aqui, ó, fala que uma meia xícara rende uma máquina. Vamos ver mesmo se rende, né? Vou comprar. E esse daqui, eu comprei porque a minha cunhada usa. Gente, se vocês verem a pia dela, o jeito que fica, o fogão, muito facinho de limpar com uma gotinha só. Então, eu fui na casa dela, ela mostrou pra mim e eu comprei. E comprei também esse daqui, claro, né, gente? Esse cheirinho de algodão, coala de algodão, olha, é divino. Vocês têm que comprar para vocês sentirem o cheiro. É maravilhoso. Nossa, gente, tá pra chover. Tá vendo como meu cabelo enrola quando tá pra chover? Ó, enrola demais, né? Fica muito enrolado.
Então, essa foi a minha compra do mês. O que que vocês acharam da minha compra? Vocês acharam que ficou bom? Ou eu ainda tenho que melhorar em algumas coisas que eu tenho que retirar? Ou vocês acharam legal essa parte de eu deixar as crianças comer uma vez, né, no mês, as bobeirinhas que eles gostam? Claro que eu cortei muito, gente. Pode ver que a minha compra ficou bem menos coisas do que eu era acostumada a comprar, porque tem que entrar na reeducação, né? E eu vou contar outra coisa para vocês que eu tô muito, mas muito feliz. Gente, eu queria um air fry, é aquela máquina de fritura que não vai óleo. Então eu queria demais ela, sabe? E como tá chegando o meu aniversário, o meu esposo resolveu me dar ela de presente. Ele falou para mim que eu podia escolher um presente para mim e eu escolhi air fry, né? Claro. Eu tava fritando a carne naquelas hamburgueiras, sabe? De fazer pão torradinha. Tava naquela, tava dando um trabalho muito grande, mas agora eu ganhei. Então acho que por a semana que vem já vai chegar. Então a comida vai ficar muito mais saudável. A minha mãe tem, a Vanessa tem, a Emily tem, a Nai vai comprar e agora vai chegar a minha também. Eu tô muito feliz porque vai fazer bem pra gente, né? Não vou usar mais óleo, por isso que eu não comprei óleo, tá bom? Então, esse, gente, foi o meu vídeo. Espero que vocês tenham gostado da minha compra. E deixem aí no comentário, tá? O que que vocês acham do que eu vou usar, tanto os desinfetante, o amaciante, a minha comida. Eu tô um pouco ainda meio desorientada na parte da reeducação alimentar, mas eu vou tentar seguir em frente, né? Todos os meses fazendo o que for necessário pra gente ter uma comida saudável. Então, vou terminar meu vídeo, tá? Um beijão pra todos e até o próximo vídeo. Tchau!